licença, né, afastamento médico longo, férias, ou ele acaba se envolvendo em qualquer incidente, né, ele vem para cá e a gente faz um simulado com ele dos procedimentos. Então, ele está voltando de férias agora e está fazendo uma readaptação. Por favor, Dado, não mate ninguém, não atropele ninguém. Vai lá, vai lá, vai lá. Como é que é o esquema aqui? A sinalização ali é... Como é que é o esquema de dano? É complicado mesmo. Os três, né? Tem um pessoal no metrô, o pessoal tem que dobrar a manete, né? Se você solta, ele ativa o sistema. Aqui, se você ficar assim, o sistema ele vai ativar e vai parar com a posição. Então, se eu pegar e andar aqui, ó, ele vai até andar. Ele te botou dentro ali. Certo. Não sai mais do lugar. Então, encostei, fiz o contato, aí eu saio. É sempre mantendo o contato ali. Entendeu? Não posso manter 10 segundos, só estou mantendo sob contato. Ah. Enquanto o trem está em movimento, por mais que eu não esteja tracionando ou não esteja freando, eu tenho que estar fazendo contato. Então, estou com meu dedo aqui, posso ficar até 10 segundos aqui. Tirei, 1, 2, tenho que voltar. Tirei, 1, 2, eu tenho que voltar a fazer contato. Ah, legal. Até mesmo quando eu estou freando, se eu tirar o dedo, aqui, quando a compressão não parar, se eu não... Vamos lá. O influxo desse, cara. Sim. Então, na horizontal, você não pode passar por ela. Vai piscar o bolsão amarelo, ele mostra aqui para você, olha. O sistema identificou sua composição. Vou abrir para você, mas ainda não é agora. Certo. Né? Olha, identifiquei. Pisquei junto com o azul, né? Aí ele vai piscar 1, 2, 3 e abre para você. Certo. Também não fica aberto o tempo todo. Ah, sim. Tem um tempo para você passar. Isso. É que também, claro, tem uma limitação para você. É, né? Isso está quente ali, pô. Assim, o simulador, o que ele faz? Se você passar mais de 5 km além daquela velocidade, daquele trecho, ele encerra o exercício. Ah, é? Aqui já está em 40 segundos? Não. Não. Ele está com a velocidade imposta em 40. Porque eu estava simulando avaria com ele aqui no sistema. Aqui a gente consegue simular avarias, quando o poli trata as avarias no trem, no armário. Certo. A lenda fica passando. A partir desse ponto. É difícil aí. Isso, aqui, isso, é isso que eu ia falar. Aqui você vê a velocidade, né? Você tem um analógico aqui, você tem um digital também que vai aparecer para você aqui. Só que a gente sempre se orienta pelo analógico, que é, onde, é da onde puxa a... Como se fosse o tacógrafo. Então você tem essa prioridade de 30 km até a próxima placa ali, que é de 15. Dessa placa de 15 em diante, você não pode passar de 15. Certo. São feitos pelo condutor. Como é que o condutor sabe o ponto exato? É o ponto. As placas. Quando ele para aqui, ele sabe que ele tem toda a composição dentro da plataforma. Ele vibra a composição, né? Aqui no simulador a gente utiliza a placa que é como parâmetro. Lá na plataforma ele tem exatamente também as placas, os postes. Então, quando você posiciona a placa de velocidade no vidro lateral da composição ali, você sabe que toda a composição está dentro da plataforma. E aqui no caso, como tem sinalização, depois só sair. Isso aí, quando eu estou aqui, faria o serviço de portas, certo? Foi lá na plataforma,
concluiu e segue a velocidade, isso aí. Estamos indo para a Parada dos Museus. Desembarque pelo lado esquerdo. We are going to the Parada dos Museus. Exit on the left. Quando tu tá podendo, hein, quando tu. Vai fazer bem novamente. Depois você vai ver até 10 segundos sobre o sensor. Será? Tirou, você bota o dedo novamente. Aí eu tô um pouquinho assim. Tá chovendo, né? É, tá chovendo. A gente consegue mudar a condição do tempo, colocar se tá amanhã, se tá tarde, tá nublado, intensidade da chuva, trânsito. Pessoas caindo na, né, simular uma pessoa caindo na plataforma, você vê a reação do condutor. Ainda bem que tá chovendo, senão já tá cheio de gente. Porque a gente tá possível, possível. Então, simula várias situações, né? Aqui nós vamos mostrar uma situação que teria homens trabalhando. Né? Então, nessa condição de homens trabalhando, ele teria que passar na velocidade reduzida, né? O condutor ele tem uma velocidade por procedimento, por RTO, por ir. Tem que reduzir essa velocidade, passar por essas pessoas com maior segurança, até que a face traseira da composição, que ele acompanha pelas câmeras de retrovisão, deixou. Então ele acompanhou um pouco. Virei lá, pode. Eu retomo a minha velocidade. Não, cara, não. Esse aí você lançou. É, não sei. Multado, hein? Parada. Velocidade, ele ia conseguir manter o controle da velocidade ali. Feitinho isso aí, cara. Você puxando os poucos, né? Só puxando. Quanto mais você puxar, vai parar. Vai, puxa. Oh, já pode ser contratado. Aí. Aí. Quase bom. Vamos lá, vamos continuar, soldado. Eu tenho que chamar o pessoal pra tirar você daí. Gostou? É gostoso, muito.